Não, só conseguiu. Parabéns. Colaboradores, biscoitos, pode servir o jantar já? Criarte, 20 anos de tradição em Rolândia. Café Mineiro, Vidros Rolândia, Móveis Car... Aquele que participa mais. Nesses dois dias estarão concorrendo também. Nossa equipe de jurados está avaliando a participação do Júlio Popular. Tem também. Amanhã estou presente, fazendo a abertura do concurso com o Fabão. Vai envergonhar a Holândia, hein? Não, só alegria. Você não vai postar isso aqui. Vou. Yeah.